Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Melô. Eu sou o Caio Nobre, estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, manos, hoje Alanios Garoto Rebelde aqui com vocês. Exatamente, Alanios e Girl aqui comigo hoje, porque nós temos que comentar sobre... Jury, aqui a E-Girl, velho. Tem povo falando que a Jury tá parecendo uma E-Girl. Decidi fazer esse paralelo aí com o seu nome, Alan. Como é que combina? Vamos desmistificar isso hoje. É isso aí, minha gente, ó. Como a gente já fez a introdução aqui, nós vamos falar de Jury, porque nós tivemos aí mais detalhes da personagem sendo revelados em termos de história, o próprio diretor do jogo falando sobre a vestimenta da personagem também, e a gente vai falar um pouco sobre a questão do gameplay que algumas pessoas aí levantaram depois da revelação da personagem no domingo. Então já deixa seu likezão aí, se inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, pessoal. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. Então, vamos lá, meu querido Alanios. Começando aqui, inicialmente, com as informações a mais que nós temos aí da nossa querida Jury, né? Já trocar nossa tela aqui. Estamos novamente no site do Street Fight, pra gente poder conferir essas informações da personagem, né? E vamos começar aqui por essa parte informativa relacionada à história que nós temos aqui da personagem, né? Deixa eu até descer um pouquinho aqui que minha câmera tá em cima. Esta caçadora de emoções sádica deriva prazer da angústia e do sofrimento dos outros. Me lembra uma pessoa que eu conheço muito bem aqui do canal. Se deleitando com a obliteração dos inimigos. Sem a vingança contra M. Bison como força motriz, ela passa o tempo em névoas. Cara, isso aqui é muito condizente com Alanios, velho. É muito condizente. O cara é o Shang Tsung, entendeu? Ele deriva realmente o prazer dele da angústia e sofrimento dos outros. E agora ele sem a vingança contra o M. Bison, igual o Alanios, sem a vingança contra o Liu Kang, como força motriz, ele vive em névoas. É isso. Tô aqui fazendo vídeo. Ou ludibriando o Kano lá no Snowblind, lá, ó, que é o novo filme. E aqui, ó, a gente tem algumas outras características da personagem, ó. Ela odeia. Estraga prazeres. Oh, olha aí, Alanios. Regras. Oh, olha aí, Alanios. Curte motocicletas e aranhas. É, isso aqui já é complicado, né? Altura 1,65 e peso 57. Então, essas são as características e um pedacinho do que vai ser a história da Jury. E nós temos também a voz da personagem, né? Que é feita aí pela Jessica Strauss. Que faz a Jury desde sempre, mano. Eu fui dar uma pesquisada a respeito da Jessica Strauss aqui, só por curiosidade. E eu vi que ela dubla personagem no 5, no 4, em animação. Parece com Soul Calibur também. Então, assim, ela é a Jury. E aí, ó, só tocar esse trechinho rapidinho. Nowhere to run. Nowhere to run, que ela fala. Então, assim, bacana, cara, a personagem. E ela se contorcendo de uma maneira aqui que me deixa entrevada a coluna inteira, Alanios. Ó, se liga. O cara que tomar uma porrada na hora que descer aquele calcanhar ali, meu amigo. Ou na hora que subiu, né? Já vai ser complicado. Só estão apontando algumas questões que você leu ali. Nada de girl. Não, isso foi coisa que foi criado pelo grupo dos subs e tudo, né? Coisa da Capcom, não. Deixa eu deixar isso bem claro aqui, tá, pessoal? Porque depois a galera acha que a Capcom falou que é uma girl, né? Não, viu, gente? É o pessoal do nosso grupo de subs que veio com essa ideia aí, porque ela tá com o celular rosa, com aquela capinha ali, pá. Aí a galera do grupo dos subs veio falando que é uma girl, mas a Capcom não falou nada disso não, tá? Aqui são só algumas screenshots a mais que nós temos da personagem, né? Poder mostrar pra vocês em alta qualidade, mas tiradas do trailer, né? Então, assim, bem interessante. Inclusive, tem um detalhe interessante com relação a essas faixas pretas passando aqui pelo corpo dela, como a gente pode ver, ó, debaixo dessa jaquetinha, que o próprio diretor falou com a gente. Falou pra gente, né? Não com a gente. Que eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco no Twitter. Vai parecer que o Meia Lua conversou com o diretor do jogo. Quem dera a gente tivesse esse privilégio, você tá louco. O Taka mandou no WhatsApp ali. E aí, ó, nós temos aqui mais um screenshot. E mais uma, olha aí, ó, Juryzinha toda imponente, deixando muita gente babando aí na tela, que eu tenho certeza que tem muita gente que baba na personagem. E aí, vamos lá pro trecho rapidinho, antes da gente comentar um pouco mais a respeito do design e do gameplay dela também, né, que é uma coisa que foi levantada. A gente tem essa postagem aqui no Twitter, Alanios, do Taka Nakayama, que é o diretor do jogo, mais uma vez, ele tinha feito um tweet desse aqui para a Kimberly e agora ele fez um para a Jury. E aqui ele fala o seguinte, ó, o traje de Jury mantém a imagem de Super Street Fighter 4, mas foi reorganizado para caber no Street Fighter 6. Por conta das melhorias gráficas, da RE Engine e tudo mais, né? Eu acredito que ele se refere. A fita preta embaixo de sua jaqueta imita a aparência de uma aranha. Seu smartphone também reflete sua personalidade e estilo. É o que a gente tava falando agora há pouco.
esses detalhes aqui, ó, essas faixas pretas que ela tem passando no corpo, se a gente reparar mesmo assim numa foto de corpo inteiro, realmente faz referência a uma aranha, Lance. Isso é muito interessante, esse detalhe, entendeu? Ó, aqui, ó. Não, é super bagulho do Venom isso aí, né? Aquela aranha branca que o Venom tem no peito. Eu achei que ficou bem legal a ideia, né? O design dela, pra se adequar, como falou assim, ao Street Fighter 6 aí, né? Trazendo um contraste maior de cores. Até mesmo o cabelo, né? Eles deram uma mudada legal ali. Eu achei que ficou super interessante. Eu achei que as cores ficaram super bonitas. Identifiquei de início, né, que o design era muito próximo do que a gente já conhecia, mas eu fiquei bastante contente com essa repaginada, porque na minha perspectiva, de forma alguma, eles pioraram o visual da Jui, né, muito pelo contrário, eu achei que deu um upgrade muito legal, inclusive nesse jogo de cores que eles têm feito, que a gente tá vendo esse excesso de cores super saturadas e tal, cores muito brilhantes, cores vivas, né, em vários personagens, vários momentos ali, e isso tá muito presente nela, eu achei que ficou tudo a ver com ela ali, sabe? Pois é, cara, então assim, bem legal mesmo em termos de design, a Jury, ali aqueles trechinhos de histórias, informações adicionais da personagem. E aí a gente tem que comentar uma outra parada aqui, pessoal, que é o seguinte. Muita gente tava comentando acerca do gameplay da Jury estar bem parecido ao que a gente vê no Street Fighter 4, no Street Fighter 5 e tudo mais. E de fato, entendeu? De fato ele tá bem parecido, é bem semelhante mesmo. É, a gente não conseguiu identificar algum tipo de movimento novo, pelo menos nesse trailer inicial. Pode ser que eles mostrem mais coisas pra frente, e aí eles mostrem alguns novos movimentos que eles podem estar implementando pra personagem, além do que a gente já conhece. Mas, se vocês procurarem até no YouTube, tem vídeos já fazendo comparativos do gameplay mostrado nesse trailer com os movimentos da personagem em outros Street Fighters. E de fato, entendeu? A personagem tá com um moveset bem parecido, o que não é uma coisa ruim também, né, pessoal? Alguns dos personagens clássicos, né, que já foram apresentados pra nós aí, vamos pegar, por exemplo, aqui o Ryu, ele tem algumas coisas novas, como a gente pôde ver, né, o Daijin Charge e tal, que na verdade não são exatamente novas, foram refeitas, recriadas ali de um recurso que já existia em jogos anteriores, mas podemos considerar uma coisa nova, claro, né, porque tá sendo usado de uma outra forma dentro do Street Fighter 6, porém o core ali, os movimentos básicos do Ryu, são basicamente os mesmos, né, Lance? Apesar do que, se a gente olhar com cuidado o trailer da Jury ali, embora os movimentos sejam os mesmos, a forma de jogar não é. Do Ryu, por exemplo, a gente tem um gameplay bem sólido, bem próximo daquilo que a gente tá acostumado, com um golpe ou outro que adiciona ali na estratégia e muda alguma coisa. No geral, né, a forma de jogar com o Ryu também vai ser um pouco diferente por conta das opções do Street Fighter 6. Então, embora o moveset seja muito sólido, muito parecido com aquilo que a gente está acostumado, o jogo traz novas possibilidades de se aproveitar aqueles golpes que a gente já conhece, né? Principalmente por se tratar de uma nova engine e tudo mais, terão coisas que serão feitas de maneira diferente em termos de gameplay, mas de um modo geral, assim, né? A Jury, ela tá, sim, uma personagem bem bacana, apesar do gameplay bem parecido, é algo que é a assinatura dela, assim como de muitos outros personagens do Street Fighter que estão sim com o moveset parecido, adicionando alguma coisinha ou outra nova ali. E como eu disse, pode ser que eles apresentem mais gameplays pra gente dela, e eles vão fazer isso, né, futuramente, que aí eles mostrem algumas coisas a mais da personagem, que inclusive vai ter um outro vídeo pra gente poder trazer pra vocês da Kimberly, que nós vamos mostrar coisas que não foram mostradas naquele trailer. Então é uma possibilidade. Até o jogo sair, né, de fato, o que a gente tem é só especulação, né, e não dá pra dar nenhuma palavra em definitivo, né, mas disso tudo o que a gente tira é que tem muita possibilidade pela frente aí, né, eles mostraram algumas no trailer e eu tô bem confiante que quando o jogo sair, a forma de jogar com ela vai ser um pouco diferente daquilo que a gente está acostumado em se tratando de possibilidades, né? Aparentemente, sim, o Street Fighter 6 ele cria mais possibilidades e mais oportunidades de combo, né? Com jungle e combo aéreo que a gente já viu ali. Não sei como que outros personagens podem lidar com isso também, né? Então, às vezes o Ryu, não sei se ele vai cancelar voador em Tatsu, por exemplo. Com a Jury, né, eles já mostraram que combo aéreo não vai faltar. É isso aí, mano. Então assim, galera, comentem embaixo agora o que vocês acharam da personagem Jury, dessas informações a mais que nós trouxemos aqui lá do site do Street Fighter com relação à história, gostos e as coisas que ela não gosta também, os comentários do Taka Nakayama, né, com relação ao design dela. E o que vocês pensam também desse esquema deles manterem, né, esse padrão pros personagens, assim, nos movimentos e tudo. A gente vai adorar ver os comentários de cada um de vocês aí. Não se esqueça também de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, galera. A gente vai ficando por aqui. Um beijo pra todos vocês aí. Até mais. Vamos!